So, first of all, thank you everyone to be here to attend our seventh webinar from the Brazilian Biophysical Society. I would like to start by thanking Matheus to accept our invitation to talk about the last developments of Sirius, the Brazil new synchrotron light source. Matheus, so first of all, thank you very, very much about your acceptance to participate in our meeting. I would like so to introduce Dr. Matheus Cardoso. He has a degree on chemistry in the Pelotas Federal University of the South of Brazil. He has also a PhD on chemistry at the Federal University of Rio Grande do Sul, also in the south of Brazil, with a period of training in France. And also he has a postdoc in the Oak Ridge National Lab in the United States. And he is from the last, Matheus, you correct me, almost 15 years, perhaps something around this 12 to 15 years. He is a researcher at the Brazilian 13 years, thank you, at the Brazilian synchrotron light source. He is also a fellow of the Brazilian Academy of Science from the fifth year period of 2019 to 2023. He has several students, PhDs, postdocs that he supervised. And he will talk today a little bit for us about the new development of the Sirius beam lines. In particular, mention a little bit the small changes that they have in this year in the administration of the entire lab. And he is now the head of the bio and soft materials division. Matheus, once again, thank you very much to accept our invitation and feel free to start whenever you want. Thank you. So thanks a lot, Leandro. Not only Leandro, I'd like to thank all the heads of SBBF. So Leandro, Antonio, Eneida, Rosangela, and Pietro, I must be forgetting somebody, but I would like to thank you because I really feel being among friends. I was with you, if not last year, 2 years ago in your national meeting. It was very nice. It was very pleasant. The level was really, really high. And to be here even virtually, it's really cool, especially talking about Sirius, that it's something that all Brazilians should care about because it's definitely, as it was defined a few weeks ago, as the Maracanã of science here in Brazil. So I will be basically talking about biophysics at Sirius. I the idea is to make a kind of virtual tour with all of you and then show a little bit all developments of our division that ties up quite well with biophysics. So this is a picture from the main entrance of Sirius, and Sirius, if you look at the campus as a whole, so the Sirius, it's located in CNPM campus, so it's the Brazilian Center for Research in Energy and Materials. And we are located in Campinas. We are about 1 hour drive from São Paulo. And we are a non-profit organization, okay? And we are founded by the Ministry of Science and Technology. And in this campus, we have 4 different national labs. So these labs, one of them, we have a Brazilian nanotechnology lab, that it's mainly here. Here in this region, we mainly have the most advanced electron microscopes in South America. Here we had our old synchrotron source that was called UVX, that it's deactivated. So I do remember Rosangela, Leandro, I met them inside of this synchrotron source when they are coming for SACS experiments. We do have here the Brazilian Laboratory for Biosciences. So they are looking for new drugs that can be extracted from the nature, from Brazilian nature. And I'm sorry, oops,
And here we have the Brazilian Laboratory for Bio-Renewable and Bioresources. They are not only looking for sugar cane now, but they have expanded their activities. And then we have four national labs. These four national labs, they have been running for many, many years. And now we have, on top of everything, we have Sirius, that it's the brightest source that we, the brightest star that we can see over the night. And for us, it's the brightest source that we can have here in Brazil and Latin America. And even depending on the energy that you are looking at, is even in the world, we are the brightest source. So now I would like to invite you for literally a virtual tour. I will stop talking for a few minutes. And it's a video that was made by the lab, exactly to show you inside of the storage ring. So I will press on. So this is the same image. And now I invite you to make a virtual tour with me inside of this video. So at this point, then we have what we call bean lines. So Sirius is a fourth generation machine. So it's one of the two or three, depending if we consider ESRF in France, that has been using this fourth generation concept of machine. And this is why Sirius is so bright and so intense. And based on that, we have 19 bean lines that are foreseen until 2022. We have six bean lines that have been already implemented and are in under commissioning, that are the phase one bean lines, that it's Carnaúba, Caterete, Ema, Manacá, Mogno, NP. They are these ones here. We have eight bean lines in blue here that are the second phase bean lines. And we have five bean lines that the phase two. So six bean lines that should be ready by end of next year, another eight by end of 22, and another two by end of 23. I did copy and paste. This phase two is 22 and 23, not 21, 22. I'm sorry that my slide is not accurate. So most of these bean lines are similar to the bean lines we had in the UVX. So Sapucaia, it's a conventional Sachs bean line that biophysics are very used to it. But we have also other bean lines that are quite new, and I will be showing you in the next slide. So what happens, like Leandro said in the beginning, we kind of change a little bit the way we operate the Sirius, because it's quite big. It's far bigger than the UVX we had before. Now our director is Harry Westphal Jr. Most of you know him because he was running the Sachs bean line with me a couple of years ago. And then now he moved. He's the LNS director, and he changed a little bit the way that we operate the storage ring. So we basically have three technical divisions. So we have an accelerator division that it's basically dealing with the storage ring. We have the bean line engineering division, that it's a division that it's basically dealing with the photons that are coming out from Sirius until the experimental station.
And then we have here the processing, acquisition and processing division. So as soon as we do the measurements, this division are going to help us to acquire the data, analyze the data, because the flow of the data that we acquire and we have it serious, it's so huge. So we have a special division that is taking care of it. So we have an accelerator division, engineering and acquisition and data processing. And then we have three divisions, and these divisions are condensed matter and material science division that is led by Narciso, heterogeneous in hierarchical material division that is led by Elio, and soft and biological matter division that is led by myself. And in this division that it's really tied up with the biophysics, because of the name, it's obvious, we are going to discuss four main lines. So Manaka, that is led by Ana Zeri, Katerete, that's led by Florian, Imbuya, that it's led by Raul, Cedro, that it's led by Juliana, and Sapucaia, that Leandro, the guy that's presenting me, we are hiring him, and we hope to have Leandro here to run the SACS BIM line in beginning of next year. And we also have a couple of support labs that I will not be discussing details right now, but basically we have a protein crystallography BIM line, CDI BIM line, nano and micro infrared BIM line, circular dichroism BIM line, and SACS BIM line. Then from now on, I will go from the perspective of how these BIM lines have been designed in operation, because Manaka is now receiving users, then Katerete in the commissioning, and then the other three BIM lines, that it's Imbuya and Cedro, should be commissioned the first semester of next year, and then Sapucaia start the commissioning second semester of next year. So I will be talking about these five BIM lines briefly to all of you, but I will follow the order that they have been implemented at SIG. So the first BIM line, it's Manaka. It's a protein crystallography BIM line. If you look, this is the optical hutch with a very nice name on the door. Inside of this hutch, we have a couple of mirrors. And if you look at this, have this technique that has been quite well implemented in the biophysics community and quite well used, we basically have a synchrotron source. And this synchrotron source uses the X-ray beam that interacts with the crystal. And because of this crystal, we have diffraction spots that shows up in the detector. And due to these diffraction spots, we can reconstruct the structure of the crystal. So this is a community that's well implemented in Brazil. Biophysics is very well represented. I do remember last year or 2 years ago when in your meeting, discussed with several users that have been using protein crystallography for their scientific works. So it means that now we have a BIM line that it's far better than what we had in the UVX. And on top of that, we are now engaging a lot of advanced experiments that will be implemented very soon. If you look inside of the BIM line, for those that are used to the BIM lines, this is a typical view of the BIM line. So the X-ray comes in this direction. So we basically have attenuators because the beam is so intense and can burn out the crystals. Then we have slits, we have a beam position monitors and so on. Here we have a microscope seated in front of the sample, and the sample comes here. So we rotate the sample, we shine the sample with X-rays, and this is the detector. And here we have the diffraction spots, and these diffraction spots will be then later used to reconstruct the structure of the protein that have been analyzed. If you look here, one parameter that's very critical for protein crystallography, it's the size of the beam that hits the sample. And here's the image. We have a beam that it's 14 microns by 17 microns. This is the minimum beam size that we have reached right now. This is the image of the beam. And this is quite condensed. It's very well in agreement with what we have. For the theoreticians, we had a basically 10 by 20 microns
So our beam it's 10 by 15 micron, sorry. So our beam is quite in the standards and specs of the better condition of using the mirror and the flux and so on. But even then, this very small change, it's not meaningful. And we are quite happy and we are reaching resolution when we do the reconstruction of the proteins, that's quite impressive. So here we have one of the first diffraction patterns that were acquired at the bean line. When we do the first experiments, we usually use lysozyme, that is a very robust, very well-known protein. And so this is a typical diffraction pattern. And in this case, we have reached a resolution of 1.59 angstroms. I can tell you that I can tell you a little bit more later on, but this is quite impressive for a bean line that is still considered under commissioning. So any kind of resolution below 2 angstroms is quite impressive, but even during the commissioning, we are reaching 1.59 in resolution. Here we have two happy faces, although with the use of masks. We have here Anazeri. Anazeri is the bean line scientist in charge of the bean line, together with the with Andrei, that's the scientist that work with her, and Evandro. We have three scientists running this bean line, and they were very happy. They made a picture just after they took one of the first diffraction signals that I'm showing you here. So it's quite impressive that even from the beginning, because of the carefulness of the alignment and carefulness of all installations, we are reaching so impressive resolutions. You might be curious to know, okay, but crystal, which kind of crystal? So they take these proteins, they make crystallizations of these proteins, and this is a crystal. So this, sometimes it's very tough to draw with this pen. So this is the crystal we have. And in blue here, it's basically threefold the size of the beam. So the beam is basically here. Now we are at the step that you can scan the crystal with a very tiny beam. That's something that was not possible at UVX. So we are very happy with the resolution and the size of the beam that we are reaching. It's very important to tell you that the user that are coming and making experiments, they can tune, because the smaller the beam is, the more you induce the sample degradation. So if you increase the size of the beam, you reduce the flux, you induce the dose, and then degradation is much unlikely. After we do a set of basic experiments, we open the bean line for studying, for the community to study all those proteins that were related to SARS-CoV-2. And two of the first proteins that were studied were these two proteins that are now named 7JR3 and 7JR4. This proteins is a collaboration between our group with Anazeri and Daniela Trivella from LN Bio. And these proteins were studied, and this protease was, they were now published as PDB, so anybody can go there and understand. And it's important to show you that we were one of the first bean lines in the world making SARS-CoV-2 proteins below 2 angstrom. So it's very important to show that even under commissioning, our bean line is performing very, very well, and we are making we are delivering structures below 2 angstrom. So we are in the process of making now it available to users. So as I said, first we opened to the Brazilian community that was involved with SARS-CoV-2. We had a couple of users, and now we are open to the community. Sorry, this was the first experiment. So a picture of the first experiment that was done by an external user, somebody that was not at CNPN at all. So we received Andre Godoy and Aline Nakamura. Andre Godoy is a professor of USP,
Institute of Physics from São Carlos, and they came with several crystals that are related to SARS-CoV-2, and they were screening drugs that are potentially, that can be usually as a potential drugs to treat the SARS-CoV-2 disease. Now we are, we basically run all experiments that were related to SARS-CoV-2, and now we are open to any kind of proteins that you might have. So if you have proteins and crystals of proteins in your lab and you wanna make any kind of experiment, you are more than welcome to apply to us. We are running in a fast track mode, so easily and fastly your proposal will be evaluated and scheduled. The point is we have to open the storage ring again, so we basically, our agenda for the Beanline is full until the end of the year. So if you apply now, we are going to reschedule you for March of next year. So basically, for Manukau, we are regularly receiving users. So if you have crystals, you are more than welcome to apply. The second Beanline is Kateréte. If you look at the Beanline is under commissioning. We're already doing experiments. This is a view. It's impossible to take a picture of this Beanline because this tunnel here, it's almost 30 minutes long. The diameter here, it's 2 meters. We have a detector that runs inside. And so this is a picture I took probably on Monday. And just to put you here to try to give you a context. This Beanline, Kateréte, it's a Beanline that will be basically dealing with two kinds of samples, two experiments, sorry. CDI, it's plain wave CDI that I'm going to explain here, or XPS, that's basically the same experiment, but you do a dynamics. What happens in this Beanline? We have a wavefront that comes here, but now we have to have a coherent wavefront that reads the sample. And instead of having a Sachs pattern that's an annular Sachs pattern, we have a lot of fringes. And in this fringe that you call speckle, we can retrieve the phase. We can do a lot of algorithm on top of that. And then we can have the 2D that corresponds to this speckle pattern here. What happens then? You do a lot, you change, you rotate your sample here. And while you rotate your sample, you have a lot of 2D projections. As long as you have these 2D projections, you can enter in this loop that this is reciprocal space, and then you can go back to real space, and you do that in alternative algorithm, and then in the end you retrieve the phase, you find out the 3D object that you had, and you can basically image your sample like you do in a microscope, but in this case, you don't use lens. So you call lensless technique. So basically, if you do that in a static mode and you do in tomographic mode, you can get the 3D of your data, like I'll be explaining in a few minutes. But if you do that, this acquisition over the time, you can have XPCS, so X-ray photon correlation spectroscopy, that it's a kind of very similar to what we have for DLS. But now we do with X-rays, you can have any kind of colorful samples, dense samples, and so on. So there is no much restriction. And then, but XPCS, I will not be talking now, I will be talking about CDI, because CDI will be implemented first. And why CDI is so important for biophysics community? Because it's very simple. The biophysics community have been trying to study biological entities for so long, but it has been quite difficult because none of the synchrotrons in activity were able to have a three-generation machine with a coherent beam that was enough to study a mammalian cell, for example.
So here we have an example of East spore cell. So it looks like a conventional cell, a mammalian cell, and it looks like a mammalian cell. If you look here in orange, you have the nucleus. In green, you have ER, so endothelial reticulum. This is mitochondria and so on. So we have all basic organelles of a cell, but this is a spore, it's yeast spore. If you look here, we are talking about few microns inside. And a 3D machine is not able to image a 3D cell like we would like, because the coherence length of a three generation machine cell, it's so small. So we had some advance over the years. For example, for human chromosome, that it's much smaller, of course, than a cell. So if you look here, this is basically 1 micron by 2 microns. And this group was able to image the chromosome and look inside of the chromosome and see the regions of the chromosome that were dense in material, probably carrying material that it's biologically relevant. So the limitation of the three generation machines were basically because the coherent length was not so big and you could not image an entire cell. If you look here, we were one of the first groups in the world to trying to image the entire cell together with a nanoparticle. We did the same kind of experiment, but instead of using the whole cell, we took only a small fraction of the cell. And then if you look here, like I said, we were imaging only a fraction of the cell. And I can tell you that this is maybe 10% of the cell. In this case, we were looking nanoparticles inside of the cell. We would like to locate nanoparticles inside of the cell. And in this case, we were able, because we had iron cores, so all of these black dots that we see here, this is a 2D image, but we were able to locate them precisely inside of the cell, and you could discriminate for the first time nanoparticles inside of the cell by using this technique. But as I said, using a three generation machine, we were not able to image the entire cell. We were able to look a small fraction of the cell. Catheter T-beamline will be the largest coherent wavefront in the world. And we would be able to image not only cells, but all kinds of objects that are in the micro range. So we can definitely image objects up to 30 microns with resolution of a few nanometers inside. If you look what we have inside of this beamline, the X-ray beam is coming in this direction. Sample holder comes here, and then we have the scattering, and that goes inside of the tunnel. The tunnel comes in this direction. If you look, we have implemented a very versatile sample holder, like I'm showing you here. So we can easily put the sample holder in front of the beam, move it out. We have implemented capillaries and so on for liquids and any kind of material that you can imagine. As I said, we have an inline microscope, so we have an X-ray beam that comes, and this microscope is looking for the sample that it's usually seated here. And we have implemented different kind of sample holders, like I showed you before. This is a conventional loop. We can fish your sample and have your sample in the middle of the sample holder, but we have also implemented humidity controlled environments, because we have here a beam that it's for biological samples. Usually we have to froze the sample. And when we froze the sample, if you have that in air, because of the humidity of the air, the sample will be fully hydrated with ice. Then we are going to have scattering and diffraction of the ice. And as long as you have any kind of parasitic scattering coming from this kind of contribution, we are not able to reconstruct the image. So we are going to basically work in a helium box, free of humidity. You froze your sample, you put in front of your beam,
you do the experiment, and then you are free of ice. If you look at the first diffraction patterns that we have acquired, so the first diffraction pattern that you, the coherent diffraction pattern that we got from a 2 micron hole pinhole, then we changed a little bit from 5 micrometers, and all these things have expanded a little bit. This is a Siemens stars that is a very typical and so on. So we were very quite happy with the advance of the commissioning of this beamline. I would like to show an example that that was done and published by the team of the beamline this year. So they were studying sugarcane bagasse, and they had a wild type and mutant type. So they were basically dealing with the amount of lignin that you had inside of the plant. You sample preparation is quite tricky. You prepare your sample in pillars like this one. For this kind of experiment, you prepare with a fib. And then you put your sample in front of the bean, and you start acquiring these diffraction patterns in tomographic mode, and then they were able to reconstruct the walls of the plant. And they could easily see the difference that we had in the walls, tiny walls below 5 micron. They could easily see that the lignin content is very critical for the rigidity of the plant. So this experiment were very important to us, very critical for plant science as well. And we look forward to advancing this kind of experiments as soon as we have the beamline fully commissioned. So these were the advancements for Caterete. I will now start talking about Imbuia. Imbuia beamline now, it's a infrared beamline. This beamline, it's under the process of assembling the beamline. Most of you, I'm sure that you know about infrared technique. We are probing the bond strength, vibration of the bonds, rotation of the bonds, and so on. So here we have asymmetric for CH3, asymmetric for CH2, and so on. But especially for biology, we have two bands, that's amide 1 and amide 2, that are very characteristic. But even then, we have phosphonic groups for nucleic acids, like we have here for these two bands, and for carbohydrates, we have also some important bands that can be followed by infrared spectroscopy. Differently from conventional infrared equipment, we have here the beam line. So the beam comes in this direction. There is a mirror here that puts the beam to the experimental station. And here we had in the UVX, the nano infrared station that will be seated here, a high resolution station. And then we can also use and put a mirror here and deflect the beam for a micro station that I will be presenting in the next slide. So Imbuia beamline will be basically an upgrade what we had for the UVX beamline. We had a lot of experience with nano infrared, that it's far more difficult, and now we are implementing micro infrared experiments that it's a demand for the scientific community. If you look at the micro station, we basically have a conventional IR microscope, but the difference here, we have much more flux, much more resolution, and the advance of micro station is that basically because of it's going to be mainly focused on studying pathological tissues. So if you look at from the pathologic point of view, and you are discriminating good tissue from a cancer tissue, a helpful to a cancer tissue, usually they use only a visible microscope and image like this one. But the world is now advanced to combine visible imaging with IR imaging. And this is an IR map, and you can see definitely that you can have much more information
and people are now moving to discriminate different kinds of diseases by using this technique. And we are putting a lot of effort here in Buya Beanline to have this micro station running, first to serve the community, and second to make all kinds of advances that we can do in terms of diagnosis. For the nano station, it's so advanced station and it's fully implemented. We can, in the point of biophysics, we can study any kind of fibrils. And this technique is quite cool because you use basically an AFM tip and you shine light on the on this AFM tip. And then basically we can have a map that with infrared, an infrared map with a resolution of AFM, it means around 25 nanometers, like we have here. So here we have a insulin protofibril, and this fibril we can scan and see different regions of this fibril, and you can correlate the structure in the nanometric regime with the chemical composition. It's obvious that it can be expanded to any kind of fibril, like prion's disease, that you can have these fibrils. They had already users using this kind of technique, but it's obvious that it's open to any kind of experiment that you are able to do with AFM. You can now do the same experiment. You have your same AFM experiment, but now on top of your AFM experiment, we have chemical analysis. I'm going to show you two examples. One example that was published last year for this group. It's a study led by one of the Beanline scientists, that's Raul. They were the first group in the world to make a pool of proteins, and in this pool of proteins, they were able to study the interface between these protein clusters, like we have here, these protein clusters and a layer of graphene. So we had a pool of proteins, and these proteins, they tend to adsorb on the graphene, and they were able to make this kind of AFM experiment on the surface of this graphene sheet with liquid that was beneath of it. And they were able to monitor the adsorption of these protein clusters on the graphene sheet. It's definitely a very important and breakthrough experiment, because they were able to basically measure, because a graphene sheet is basically nothing. So they were basically making AFM in liquid by discriminating all of those information that was acquired by AFM in the chemistry mode. So it was definitely a very important experiment. They are expanding. They are now looking to working in this kind of mode, but with microfluidic. So it means that the liquid is going to flow here. And when you have this kind of experiment, so the imagine is the limit. So we can expand that. We can grow cells here on top of that. We can imagine that we are going to supplement fluids and so on. So it's a platform that is very robust and very powerful. This is this other experiment here. This other experiment here was experiment done with in collaboration with my group. I work with nanoparticles. I target nanoparticles to either bacteria or cell or viruses. So here we were targeting nanoparticles. These are nanoparticles that were targeted to E. coli. So this is E. coli bacteria. And for all of these points here, we were able to acquire, this is a real AFM, and this is also real EFM experiment. But on these dots that we have here, that it's red, pink, I don't know this color, and blue, we have this kind of infrared, and you can easily see the band suffers a shift as long as you come close to our particle. It means that our particle is interacting
with the proteins that are on the surface of this bacteria. And we were able to correlate and show a lot of information that it's very thin, it's very delicate, it's in the nanometric range that was not up to the moment accessible by any other kind of technique. So as I said, any kind of experiment that you are able to do by using AFM, you easily can take your experiment and come to our beamline, to Imbuya beamline, and make your experiment having a resolution in the chemical map. So this is for Imbuya. I will now show you the fourth beamline, that it's Cedro. Cedro beamline, it's a beamline that will operate in a synchrotron radiation circular dichroism mode. And I have to acknowledge the SBBF, because if this beamline has now in the design step, this is because the demand from the SBBF group that came to LNLS a few years ago. They were able to bring even world leaders in this area. And I have to acknowledge that if we are now designing at the point that we are going to build a beamline by the middle of next year, it's thanks to the SBBF. So I cannot tell you much about CD, because all of you know much more than CD than I do, because CD is one of the basic techniques that you use in the biophysics field. But basically, you have polarized light that interacts with the sample. The sample must be chiral sample. And because of this interaction, because of the chirality of the sample, the polarized light interacts differently with the electron light, left or right, with the sample. And then we detect all this difference in a given detector. And then you can correlate that with the structure of a given sample. In most of the cases, we are dealing with SRCD or with conventional CD with the study of the proteins. Although you can use other samples, in the most of the case, we have proteins, because we have very important signatures. So for alpha helices, we have this maximum around 193. For beta sheets here, we have the maximum that it's shifted towards to 200 nanometers. If you have a random coil, we have a depression around 200. And it looks quite useful. You can use mathematical models and try to model them, because most of the proteins, they are a combination of alpha helixes, beta sheets, and random coils. And you can model it. And from the point of view of modeling, you can try to reconstruct the amount of alpha helixes, amount of beta sheets, and random coils that you have in your protein. But what are the main advantages of synchrotron radiation CD to conventional CD? I would point out two of them. The third one I will talk a little bit later when I will talk about the experimental station. The first is the quality of the data. Look at the noise of the conventional CD. It's quite noisy data. So if you have a combination of alpha helices, beta sheets, and so on, and you have to make a mathematical modeling to get the data, the calculation out of it, so it must be very tricky, because the data is quite noisy. However, there is a second advantage that you can expand here, is the limitation, the conventional CD. And here you can expand the wavelength that you measure with SRCD. It is very important to, because if you go back here, see that at this region, alpha helices and beta sheets, although they are quite different, they, from the modeling perspective, they have a maximum that's not so shifted. But if you look here, beta shifts are going down in the delta, while beta helices are still up. From the modeling point of view, it's a very
good and very advantageous if we have here this expanded region that allow us to extrapolate and make a much better calculation and determination of these fractions of each protein. So if you look a given protein that was published a few years ago, if you take conventional CD and SRCD, we see a huge change, a huge difference between them. But if you look the prediction, and if you look at the crystal in the PDB, you'll see that all of them agrees quite well with the SRCD. Like I said you before, the expansion of the area, the spectra, as well as the quality of the data, make us very comfortable in making all kinds of calculations and determinations that are quite precise. If you look at the bean line here, we have a very similar setup like we had for Imbuya. We are going to have a micro bean, where the idea here, Juliana, that most of you know, Juliana is considering to have a station where you can make a mapping like we do for Imbuya, we do here for SRCD. So we are going to make a map for CD for those samples that are in the micro range. And for the conventional experiments, we are already working for the milli bean hutch based on standard measurements that we have basically liquid suspension or solution of a given protein that you bring to the lab and you do the measurements in a very accurate way. And the idea is that we can have sample holders like heating and different kind of sample holders that if you are curious, you can discuss later on with Julian. A very important point is that we have nowadays 7 bean lines in the world, 4 in Europe and 3 in Asia. And this bean line will be the first one in America, not only South America, but in America. And so we are very proud and very happy to implement this bean line, commission this bean line. And we rely a lot on the effort and the research that it's done by SBBF to come to this bean line and use this bean line with all its powerful. So the last bean line is Sapucaia. So if you look now, SACS, you know a lot. It's also a technique that has been used for biophysics for many years. So basically we have the X-ray that interacts with the sample. This interaction generates a pattern, and this pattern we can here convert in intensity by angle. Depending on what we measure, we can span from size to geometry, to primary particles, to surface, local chemistry, especially in the case of biophysics. There are a strong community in Brazil that they come to the SACS bean line to study the envelope of the protein. And we are sure that this community will be strengthened, and we definitely look forward to see all the biophysics community using this bean line in Sirius. If you look here, we have a similar bean line that we have for catheter. So here we have a couple of optics. Here is the place where we have the sample holders. So Leandro can give you more details about the sample holders later on if you want. And here we have a tunnel and the detector will be placed inside. So here we are going to change the position of the detector back and forward, and that will make the life of the user very easy. And we are going to span in the reciprocal space. So what we can measure just by clicking a button. If you look at this bean line, it has been optimized with a very low background. And the idea is to use the evolution of nanoparticles in biological fluids. So this is part of my research. We are foreseeing that we are going to study proteins in all kinds of possible ways. So proteins that are relevant, protein complex, evolution of proteins in solution. Because of this huge tank that we are going to have, the tunnel,
and the way that we design the bin line, we are going to study relevant micrometric bacteria in this bin line, and much more related to Leandro. Leandro is one of the world Brazilian leaders studying cubosomes. So the idea is to use study cubosomes in this bin line. Like here you have a cube. Inside of these cubosomes, you have pores. These pores you can load and withdraw. So the idea is to study all these kind of biologic relevant structures, drug releases, and the evolution of these structures in biological media. So I'm basically done with the bin lines. I think I'm basically ready. I just would like to tell a few words. Leandro, I'm completely lost. I think we started 5:10, right? Yeah. You are good. So I've just reached 50 minutes. I please give me 3 extra minutes just to say a few words about Sirius. So here we have a top view of Sirius. And if you want to know a little bit more about Sirius, that's a fourth generation machine, 90% built in Brazil. The cost was really low compared to other machines in the world. I invite you to visit our website. The website is still missing a fraction of the info, but I would like to invite you to come anyway. And if you don't find the information that you need in the website, please send me an email or any Beanline scientist that you find that might be useful for you in our website. I always receive requests of, oh, how can we get in touch with Sirius? How can we participate? How can we work at Sirius? So we have 4 levels. Undergraduate students, they can participate of summer program. So they come for 2 months and they work in either technical or research oriented projects. And in the end of these 2 months, there is a kind of pre-thesis that they defend, a pre-thesis. And it's very nice, it's very intense, but they like a lot. So this is the summer program. This year, unfortunately, because of the pandemic, we don't have. We have a huge and broad internship program. So all of those that are in the chemistry, physics, biology, biophysics, any kind of background, because it's really broad internship programs, usually in the last year of their graduation, they come and they do the internship here. And also we have a scientific initiation that here in Brazil calls Iniciação Científica. So we can supervise this kind of students. For master, for grad students, we can supervise their master and PhD students. And if the guy is already doing the master or PhD, we can discuss short or long-term stays here for any kind of experiment or project development. For postdocs, we can supervise postdocs, it's obvious, through FAPESP, CAPES, NPQ. We have international funding that we can apply, and we have some postdocs that are funded by Saudi Arabia nowadays here in the lab. We can hire postdocs under special circumstances, and short and long-term stays are also very welcome. Professors and researchers, they benefit a lot of our user program. They apply and they come, they use. Usually they come with a team for doing experiments, but more and more because of Sirius, requests of short and long-term stays are more useful and more recurrent. So so if you can take a sabbatical in your university and wanna come to Sirius, spend 1 year or whatever, you are more than welcome to contact us, and then we will be more than happy to make it possible. So to conclude, Sirius, it's an advanced tool which must be employed to explore and study all biophysics fields. A variety of techniques, maybe it was heavy, but Leandro said that I should present the techniques a little bit to all of you, and I hope I have reached this point.
So hope you have realized that you are developing state-of-the-art equipments. They are designed and built to be the world leaders. And I would like to tell you that the whole Sirius team is ready and available to help and discuss with the entire community. If you have now Cedro beamline, that's the synchrotron CD beamline, this is because we were open to discuss with, especially with SBBF. And I would like to tell you now from my personal point of view that Sirius is a scientific Brazilian treasure, and the whole community must benefit of it. You must benefit of it. Sirius is for all of us. So I'd like to thank Harry, that's our LNLS director. He's far more than a director. He's definitely a leader. All division heads, all LNLS staff, all DMB, that's our division. So Anazeri, Florian, Raul, Juliana, Leandro, that it's not officially hired here, but coming next year, and Simone, and all DMB team for all support and hard work. And I would like to finish saying that I would like to thank you again for the opportunity of showing a little bit serious to all of you. I would like to tell you that you are hardly working, trying to push to the limits, the machine and the techniques, and tell you that you're definitely looking forward to see you all here in person for experiments. And as soon as this pandemic is gone, maybe with the vaccine now, we can start receiving users in a regular routine. And I look forward to see you in person here in Sirius. So I'd like to thank you all again. Thank SBBF for the opportunity. And I'm open to questions. If you want to make questions in Portuguese, please feel free. Thank you very much. Matheus, so thank you for this very, very nice presentation. As you mentioned, this is an overview about the series regarding particular, you know, with particular interest in biophysics due to our audience. And of course, now we are open to questions. You may make your question by our chat or question and answer, or you can open your mic, then we in your camera, then we can make some questions. During the speech, we have a couple of people who asking to talk a little bit. The first of one is Professor Rosângela Itri. So Rosângela, if you can open your camera and your microphone, you may speak. Posso fazer perguntas depois também, se tiver mais pessoas querem perguntar. No, you may go. You may go, yeah. Posso começar? Uhum. Pode. Matheus, I think I speak in Portuguese. I'm not sure if there's someone in English, mas deve ser mais rápido. Eu tenho duas perguntas, Matheus, né? Não só duas. Muito lindo, parabéns, né? Eu segui todos os esforços de vocês desde o início, então, de fato, vocês estão de parabéns, né? A realização, a gente vê a obra realizada, é um orgulho para todos, vocês estão de parabéns. E em termos de perguntas, Matheus, uma delas, quando você estava explicando a KTLP e a formação de imagens, eu fiquei com uma dúvida em fazer medidas para você ter imagens, porque você tem todo um processamento, claro, algoritmo de Fourier transform das imagens, os speckles, mas com que escala de tempo vocês fazem as medidas experimentais? E mais, quer dizer, a célula, por exemplo, se eu for amostrar uma célula, são experimentos in vitro, in vivo, que de fato, por exemplo, você está com uma célula que você pode alimentar a célula com alguma e ver alguma coisa acontecendo a nível funcional. Isso não ficou muito claro para mim. Tá. Bom, Rô, antes de tudo, obrigado. Você, mais do que ninguém, é parte disso, sempre participou de todos os comitês que foi convidada, ajudou de todas as formas possíveis. Então,
Você definitivamente é uma pessoa que sempre contribuiu muito e você é parte disso aqui. Não tem como não ser. Obrigado por tudo. Quanto às perguntas, quanto ao DLS, a nossa limitação é o detetor, a velocidade do detetor. Tá? Que hoje ainda, se a gente olhar em termos de faixa de escala, ele está um pouco mais lento do que é o DLS. Tá? Mas toda a parte de detetores, não cheguei a comentar, a gente tem um detetor, você deve lembrar que a gente tinha o Pilatus lá na Saxum, que era um excelente detetor, na época era o estado da arte. Hoje a gente tem mais orgulho ainda, porque o estado da arte desses detetores é um detetor nosso, feito aqui no Brasil, no LNLS, em conjunto com uma empresa chamada Pitec. Então hoje a empresa, que é a Dectris, tudo que ela quer é copiar o nosso detetor. Porque na época que tinha o Pilatus, e que todo mundo queria copiar o Pilatus, o LNLS conseguiu fazer um detetor melhor ainda. Então, hoje, o nosso detetor é melhor que o detetor que a gente tinha na época da Saxum. Então, a gente já tem um detetor de área, que é muito melhor do que já é o estado da arte. Só que, embora ele seja já mais rápido que o detetor da Dectris, ele ainda não é compatível com o experimento de DLS. E em algum momento a gente tinha que fazer um compromisso. O que que vai fazer, o que que vai beneficiar mais gente? A gente fazer um detetor de área, que é melhor que um detetor Pilatus, ou fazer um detetor mais rápido, que vai favorecer uma aplicação de uma linha. E aí, obviamente, a gente decidiu por fazer um detetor de área que beneficia não só essa linha, como vai beneficiar a Sapucaia do Leandro, vai beneficiar todas as linhas de difração, vai beneficiar a linha Carnaúba, que é de nanofoco, vai beneficiar a linha de tomografia da Natal, entende? Então, o que foi feito é o primeiro passo de uma série de outros detetores. Então, a gente hoje está empatado com o que tem no mundo, em função do detetor que a gente tem, mas a gente quer fazer o XPCS, dentro do possível, chegar o mais próximo do que a gente consegue fazer com um DLS. A vantagem da técnica é que ela não tem problema de cor, não tem problema de densidade, não tem problema de concentração. DLS a gente tem que usar uma solução diluída. Aqui a gente não precisa. Então, a gente toda e qualquer limitação que existe num DLS, a gente não tem no XPCS. Tá? Quanto à célula, a gente não consegue estudar célula viva. Tá? A gente até poderia botar a célula viva na frente do feixe, mas o feixe mataria muito rapidamente a célula. Tá? A célula não seria viável. Então, o que a gente faz? Existe uma série de preparos. Uma possibilidade é fazer preparo com fixação química, que é uma coisa que a gente já faz há muito tempo. Mas o que a gente quer é evitar a fixação química. Então, todo esse desenvolvimento que está sendo feito na cateterê, que é chamado de... você congela a amostra nativa e leva ela para a linha congelada, como se fosse uma crio-TEM, só que a gente faz um crio-TEM com objeto muito maior, que é coisa de alguns microns. Então, em vez de usar uma proteína, que é o que está bem estabelecido para proteínas, né, no crio-TEM, a gente consegue hoje fazer com objetos bem maiores. E aí tem todo um desenvolvimento. Tem uma linha no mundo chamada CISAX, é uma linha do PSI, da Suíça, que consegue fazer esses experimentos não da forma que a gente vislumbra aqui. Então, a gente tem a chance, a gente está correndo contra o tempo para tentar ser a primeira linha do mundo a realmente mostrar uma célula de mamífero em 3D com resolução nanométrica, né? Que hoje não se tem. Ou se tem fatia em resolução nanométrica, você pega uma fatia e faz microscopia de transmissão, ou você tem coisas muito pequenas, pedaços de célula que a gente fez para mostrar as nanopartículas, ou células muito pequenas, como é o esporo que eu mostrei no seminário. Mas a célula viva a gente ainda não consegue. Então, propriedade de sinalização forte ainda não dá para ver, né? Não dá para seguir, não tem dinâmica, né? Não, ainda não tem, e eu não sei se terá em função da radiação, do dano por radiação.
Eu fiquei pensando na radiação, porque tem vários grupos investindo, mas na parte de microscopia mesmo, né? Microscopias avançadas. Isso, mas o dano por radiação eu acho que é muito crítico. Eu não sei se a gente vai conseguir fazer experimentos em vivo. Tá bom. Obrigada, Matheus. Nada. Pergunta, mas eu acho que vou deixar fazer uma rodada e depois eu volto para outra pergunta. Tá bom. A professora Iraiman, está me escutando? Olá. Tudo Tô bom? Aqui. Tem uma Olá. Filha fugindo aqui. Estava no meu colo. Essa que é a rapper? É a rapper. É a rapper. Morre de vergonha. Eu vou perguntar em português. Matheus, obrigada. Não, né? Sempre bom prazer estar aqui. Leandro, agradeço também. Né? A divulgação dos eventos tem sido muito bons, apesar de eu não ter conseguido participar de quase nenhum seminário. Né? E eu gostei muito da explanação, mas é uma dúvida bem assim, técnica a respeito de como que assim, a KTRT e SAX, no caso do Leandro, se alguém precisar fazer medida, a gente pode submeter? Não, né? Porque KTRT está em... São só experimentos internos. O que a gente imagina? Tá? A linha de SAX é uma linha que vai receber basicamente os experimentos que a gente fazia na SAX 1. Uhum. Tá? Enquanto a SAX 1 existia. Então, são os experimentos de SAX convencional. O Leandro está pensando numa série de adereços que ele vai botar na linha. A gente já tem stopped flow, reômetro. Ele está trabalhando para ter um sistema automatizado para fazer troca de amostras. Então, você vai chegar lá, vai botar seus ependorfs com a amostra, vai sair da cabana e vai fazer todas as medidas, porque vai ter um robozinho para você lá. Então, essa é a pressão que vocês já podem botar em cima do Leandro. Tá, e aí, o que, que acontece? A gente tem esses experimentos convencionais, a gente imagina eles para Sapucaí. A linha Sapucaí é a linha de SAX convencional. Ok. A linha KTRT, ela é uma linha que, embora elas sejam quase que linhas idênticas, a gente tem mudanças na ótica que fazem com que a frente de onda que chega, então o feixe que chega, ele é um feixe coerente. O feixe que chega na KTRT é um feixe coerente. A gente poderia chegar com um feixe coerente na Sapucaia? Claro que sim, mas a gente otimiza coisas diferentes quando a gente trabalha com a ótica. Então, o Leandro otimizou ter o maior fluxo com o feixe mais homogêneo na amostra, com menor background, que a gente consiga medir 0,2 miligramas por ml de proteína, 0,1 miligrama, coisa que a gente não fazia. Esse é o nosso target, tá bom? Mas isso na Sapucaia. Quando a gente vai para a KTRT, o background já não é tão baixo, Iraíma. Então, você já não vai conseguir medir proteínas tão difíceis, por exemplo, como no seu caso. E a linha foi desenhada para ter uma frente de onda grande, para poder medir células, por exemplo, coerente. Então, a gente perde um pouquinho na qualidade da medida de SAX se eu saio da Sapucaia para a KTRT. Ao passo que, se você me disser, eu quero fazer um experimento na Sapucaia, vai conseguir? Até vai, mas não vai comparar com o experimento que a gente consegue fazer na KTRT. Então, a KTRT é uma linha que vai ser focada para esse experimento de imagem e reconstrução 3D, que é chamado CDI, que é Coherent Diffraction Imaging, XPCS, que é X-ray Photocorrelation Spectroscopy, e ultra-SAX, caso necessário, que eu acho que talvez não seja necessário, porque o túnel da KTRT é 30 metros, mas a gente está com um túnel na Sapucaia de 15 metros. Então, o ultra-SAX que a gente ganha saindo da Sapucaia para a KTRT não é tão grande. Ele vai nos ajudar quando a gente tiver que fazer um objeto em modo de imagem, mas não em modo de espalhamento, como você está fazendo. Então, você provavelmente vai aplicar para fazer experimentos na Sapucaia. Mas enquanto a Sapucaia não estiver operacional, ano que vem nosso plano é abrir a KTRT para já receber usuários de SAX. Tá? Então, é difícil dizer uma data, Iraíma, mas a nossa ideia é que a gente possa receber usuários já. Assim, de novo, não estou prometendo uma data, mas a gente já gostaria de ter usuários reais no segundo semestre do ano que vem. Não em modo teste. Contem comigo, que eu já tenho um monte de experimentos já em linha. Beleza, você... Obrigada, Matheus, obrigada. E uma parcerona da linha também. Obrigada. Posso fazer uma pergunta, Leandro?
Claro, Paulo, por favor, por favor. Aí, Matheus, parabéns aí pela exposição e pela Obrigado. Construção do equipamento, né? Realmente é uma maravilha a gente ter esse equipamento no Brasil, né? Realmente. Eu vou fazer uma pergunta capciosa, vamos dizer assim, né? Mas, sobretudo em relação à imagem, quer dizer, como é que você vê, quais são as vantagens da luz síncrotron em relação à microscopia eletrônica, né? Para a gente, acho que debater um pouco. Exatamente, isso. Eu acho que não é capciosa, eu acho que tem muitas pessoas que têm esse tabu de coisas excludentes. As coisas não são excludentes. Eu estou há 13 anos no laboratório, no CNPq, e sempre utilizei em conjunto as técnicas síncrotron com a microscopia. Qual é a limitação da microscopia? A limitação da microscopia, eu imagino que você esteja falando de microscopia de transmissão, ela é limitada a um poder de penetração de aproximadamente 100 nanômetros. Então, o seu objeto que você vai fazer a sua medida, ele não pode ser mais grosso do que 100 nanômetros. Senão, o feixe de elétrons não atravessa. O feixe de elétrons não tem poder do que a gente chama penetração. Por outro lado, se você quiser ver algum detalhe subnanométrico, não tem saída. Você vai ter que ainda... A microscopia de transmissão, ela alcança resoluções que o síncrotron ainda não chega. Então, hoje, a gente tem em imagem síncrotron resoluções aí de 3 nanômetros. Tem gente que diz que é menos, dependendo se é em tipos de imagem, que a gente tem imagens taicográficas, imagens diretas. Bom, tem vários modos que eu não vou entrar na questão. Então, hoje, o síncrotron está limitado, vamos colocar aí 3 nanômetros. Mas qual é a vantagem? Você pega 3 nanômetros num objeto que pode ser micrométrico, mais do que micrométrico, dezenas de microns. Óbvio que se você vai para dezenas de microns, se você tem um objeto tão grande, às vezes, seu objeto sendo dezenas de microns, a sua resolução também não vai ser 2 nanômetros, talvez vai ser 10, vai ser 20 nanômetros. Aí vai depender muito do experimento. Então, elas não são, sinceramente, eu não vejo como competidoras, acho que essa pergunta não é capciosa, e acho que o que acontece é, a vantagem do síncrotron é que a gente consegue estudar objetos inteiros que a microscopia não consegue. Mas se você precisa estudar um processo dentro de uma célula e você tem que ver um detalhe, uma interação de, seja lá o que for, uma nanopartícula com a mitocôndria ou um fármaco que você consegue matar ou uma organela que está sofrendo uma mudança e você precisa de uma resolução subnanométrica, aí não tem saída. Você vai ter que tirar uma... Você tem a laranja, você tira uma fatia da laranja, leva para o microscópio e aí a sua resolução, com certeza, vai ser subnanométrica. Pois é, Matheus, mas aí também um pouco a pergunta que a Rosângela fez, né? A parte cinética, a dinâmica dos processos seria interessante. Eu não sei assim, do ponto de vista da técnica, o quanto que isso é difícil, né? Mas... Isso. Realmente, hoje o que eu falo para vocês aqui é de um ponto de vista o que se tem. Vê bem, eu estou falando em nome da instituição e vocês são a comunidade de biofísica. Então, eu não posso prometer para vocês que a gente vai conseguir fazer uma tomografia de célula viva. Se você me perguntar se eu quero, óbvio que eu quero, esse é o meu sonho. Mas para fazer a tomografia viva, deixa eu explicar para você qual é o nosso desafio. E a gente já está avançando. De novo, eu não estou prometendo, de novo, está gravado. Eu não estou prometendo que nós vamos fazer isso, porque não sei se a gente vai conseguir. A gente já... A ideia é que se coloquem aqueles optical tweezers, que são laserzinhos. Então você coloca 2 lasers que conseguem segurar a sua célula. Você joga a célula no meio dos optical tweezers e você começa a usar crioprotetores, que já é muito utilizado no mundo para fazer experimentos de saques, por exemplo. Você usa glicerina, é um dos que é utilizado, tem outros. Só que o que acontece? Quando a gente usa um crioprotetor para uma proteína, é diferente de um crioprotetor para uma célula inteira. Então, o meu sonho é que a gente consiga avançar com o optical tweezers, tá? E que a gente consiga não só segurar a célula, mas rodar essa célula com os optical tweezers. Se a gente conseguir fazer isso, a gente vai medir não a célula viva, mas a gente pode medir a célula viva no ambiente microfluídico.
Então, eu posso estar alimentando a célula, eu posso estar passando coisas na célula. Mas vê bem, isso é um desenvolvimento que a gente fazer a imagem da célula já é o limite, já é a fronteira do conhecimento hoje, sendo bem honesto com você. Então, a gente fazer uma célula de mamífero, você pegar uma célula de rila, que é 25 microns, tá? Em média, o diâmetro dela. Você fazer a imagem dela com uma resolução nanométrica, mesmo que em modo estático, já vai nos render um lugar de muito destaque, porque ninguém no mundo consegue fazer isso. Então, vê bem, a gente está discutindo ir muito além da fronteira que a gente tem hoje. Então, veja bem, eu não estou prometendo, é o que a gente quer fazer. Se a gente vai conseguir ou não, aí eu não sei dizer para você. Mas é o nosso sonho, que a gente consiga fazer células em fluxo, tá bom? Tá bom. Obrigado aí pela resposta, Matheus. De nada. Obrigado, Paulo. Agora acho que o professor Antônio também tem alguma pergunta, comentário. O professor Antônio foi boa, hein, Lê? Ótimo. É que estão gravando, né? Bom, tudo bem. Matheus, primeiramente, mais uma vez, obrigadíssimo por você estar com a gente hoje. Eu poderia talvez sumarizar, eu não tenho uma pergunta, tenho algum comentário e uma lembrança que eu queria trazer de volta para todos, né? Os que também não, ou não lembram ou não sabem, né? Então, obrigado por você. Eu resumiria um elogio a todo o trabalho sensacional que vocês estão fazendo lá em Campinas, a dizer assim, olha, muito obrigado num momento tão difícil como esse que a gente vive, de pandemia, de anticiência, de negacionismo, a nos mostrar uma luz bem brilhante no final do túnel, tá certo? Então, tá a mais brilhante que pode ter por aí, né? Então, eu acho que isso resume bem a nossa alegria em ver essa joia, né, da ciência brasileira em operação. O outro comentário é dizer assim, como você lembrou na sua palestra, dá muita felicidade também a gente ver a conexão estreita que existe entre a nossa sociedade, a SBBF, e algumas dessas linhas que hoje existem, né, já existiam no circuito antigo, e uma delas em particular que não existia, que existirá no Sirius, né, que é a linha de síncroton CD. Né? Então, como você disse, a Rosângela, o Lê, são membros assim, regulares da nossa sociedade que estão com vocês lá no Campinas há muito tempo. Mas essa linha de SSD, eu queria só lembrar a história dela um pouco, porque eu acho que se o Sirius é um exemplo dessa luz no final do túnel brilhante para nós, eu acho que essa linha de SRCD é um case study, é um exemplo de science at its best, né? Então, a ciência no melhor de tudo, que é o trazer as pessoas de forma coletiva e conjunta para trabalhar por um projeto. Então, se não me falha a memória, e nas datas acho que ela não vai falhar, porque eu olhei e me lembrei agora, mês passado, fez exatamente 10 anos que a gente teve um meeting lá em Maresias, muito especial e único, né? Foi outubro de 2010, que esse mesmo grupo de pessoas que hoje está na SBBF, está aí a Eneida, a Rosângela, o Lê estava como participante, se reuniu para celebrar os 70 anos de uma das nossas pioneiras, que foi a professora Sheila Shiraya, tá certo? E naquele meeting, estavam outros colegas que estão aí hoje, o Pietro, o Tiancarlini também, foi onde alguns de nós conheceram e outros de nós estreitaram relações com a professora Bonnie Wallace. Dessa estreitamento de relações e, né, get to know a Bonnie, naquele meeting, foi que se desdobrou tudo que veio para frente sobre essa linha de SRCD. Então, são 10 anos desde então, exatamente 10 anos, foi outubro de 2010. Isso talvez queira dizer que a gente está devendo um parabéns para a Sheila de 80, né? Tá, nesse caso, e que eu acho que mostra aquilo que é... Por que science at its best? Né? Porque você conhecer as pessoas, montar um grupo de pessoas que têm interesse científico em comum, estreitar essa colaboração com lideranças internacionais, como foi o caso da Bonnie. Disso aí se desdobraram vários projetos de pesquisa. O da Bonnie é só um, tá? Eu fico muito feliz em lembrar desse meeting, porque dele, o que eu soube de histórias que apareceram de colaborações e de oportunidades para várias pessoas da comunidade, né? Tivemos o José Luiz Lopes, que hoje é professor do IFUSP, que foi fazer pós-doc com a Bonnie, a Juliana, que está aí hoje com vocês, foi aluna aqui do Pietro, depois também foi fazer pós-doc com a Bonnie. E aí eu me dá ainda mais felicidade, então, depois de 10 anos, ver esse sonho
virar realidade, né? Então, hoje está aí, a linha está lá, vai estar lá, há uma pessoa tocando isso, uma receptividade muito boa da parte de vocês, em particular do Harry, quando a gente foi procurá-lo pela a primeira vez, para levar essa ideia de ter uma linha de SRCD aqui no Sirius, né? Então, assim, eu acho que hoje esse seminário coloca vários motivos para a gente se orgulhar e crer que, né, crises vão e vêm, e essa irá embora novamente, como tem que ser, tá? Então, a gente ter uma máquina como o Sirius à nossa disposição e poder olhar para um exemplo que eu acho de que como montar colaborações e construir coisas de forma muito eficiente, muito produtiva, através desses, né, colaborações, ciência, pôr pessoas juntas, discutir, se alegrar, se sofrer. Então, 10 anos depois, está aí. Eu só tenho a agradecer, acho que a Rô, que está ali escondidinha, Eneida, ao Lê, ao pessoal da nossa turma da SBBF, Pietro, que estava lá em Maresias também, por estar aí 10 anos. São 10 anos e estamos aí, na boca de fazer esse negócio virar completamente realidade. E a vocês, tá? Muito obrigado, Matheus. Eu que agradeço. E, assim, se a linha Cedro existe, foi o que eu falei, né? Muito... quase que inteiramente, eu diria, a gente tem que agradecer à comunidade da SBBF que se mobilizou, que foi atrás, né? Então, assim, o LNLS tem um carinho especial pela SBBF e acho que a grande prova disso é que a gente sempre tentou ter relações muito boas e vocês foram... A proposta de vocês foi ouvida, a gente vai ter uma ótima linha. A linha, embora não esteja montada, já tem o furo para onde vai sair o feixe lá. Então, a Ju, que é cria da casa de vocês aí, foi contratada para tocar a linha. Acho que a linha não podia estar em melhores mãos. E é isso, é torcer para que a linha fique pronta logo. A ideia é que agora, em 2021, a gente já possa fazer experimentos lá. É, e só complementando um pouquinho o que o Jabá falou, além dos professores que ele mencionou, né, eu, Eneida, Rosângela, que estava lá, muitos alunos que estavam lá também nesse congresso de Maresias estão aqui hoje. Muita gente que aquele congresso foi um dos primeiros eventos que participou. Eu acho que ainda até uma época pré-SBBF, não, Jabá? Eu acho que a gente ainda não estava na SBBF, ou não tinha pelo menos essa participação mais assídua assim na SBBF. E muitos desses alunos, como você mencionou também, né, próprios a Luísa, a Ju e tal, que hoje estão aqui também coordenando, liderando grupos de pesquisa no país. Foi um evento realmente muito, muito bacana e importante. Pessoal, tem umas perguntas aqui no site, eu vou pedir para vocês abrirem a câmera, quem quiser perguntar. Pietro, você quer perguntar alguma coisa? Ou só quer que a gente veja você? Não, eu só ia perguntar para ele quando é que eu posso levar a primeira amostra de vesícula da matriz para eu fazer as primeiras imagens lá. Todo mundo paquerando o Matheus. São vesículas de 200, 300 nanômetros só, não é nada de célula, mas é um bom modelo para você depois chegar na célula. Beleza, vamos conversar, Pietro. Pode me avisar que eu preparo assim, semana sim, semana não, tem preparação aqui, apesar da pandemia. Perfeito. Legal. Pessoal, obrigado. Mas alguém quer fazer pergunta? Por favor, abre a câmera. E de qualquer jeito, já podem também abrir na câmera para a gente gerar a nossa tradicional foto. Renata, professora Renata. Oi. Pode falar. Oi, Matheus, parabéns. Oi, pessoal. Oi, muito legal a sua exposição. O Sirius é uma vitória mesmo, muito legal. Eu queria saber a respeito da KTRT e da Sapucaia. Eu perguntei ali no chat, mas eu faço a pergunta. Na Sapucaia vai ser feito, então, o sax que a gente tinha na sax 1, né? E aí a gente pode acoplar outras técnicas, certo? E na KTRT, não, né? Na KTRT não vai ser acoplado nada, é mais uma coisa... As duas podem ser. As duas pode ser acoplado. E as duas vão ter essa movimentação do detetor numa velocidade considerável. Isso, é que a maior diferença, Renato, é que se você quiser fazer sax-vax simultâneo, a KTRT vai estar mais preparada. Então, dependendo do experimento, se for sax-vax simultâneo, a KTRT... Resumindo, o detetor de vax da KTRT está fora do vácuo. Tem um detetor... Aqui está a amostra. Tá? O detetor de vax está fora. Na linha do Leandro, a gente fez um troço muito legal. A ideia foi do Leandro,
que o detector de VAX é o mesmo de SAX, ele está dentro do túnel. Então, se você quiser fazer simultâneo uma cinética, aí, nesse caso, seria melhor ir para uma cinética de SAX-VAX, seria melhor ir para a catereter. Mas se você quer fazer cinética de SAX-VAX, você não tem problema de background. Aí você pode sair da mão do Leandro e cair na mão do Florian, entendeu? Então, aí vai, tudo vai depender muito do sistema. Mas todos aqueles sistemas, vamos imaginar um sistema de liposoma, que você precisa de um background baixíssimo para ver tudo que você quer. Você consegue fazer todo o seu experimento em todo o range de Q na Sapucaia. Mas, obviamente, que você tem detetores que nem você tinha, localizados em regiões diferentes. Até porque na catereter, a gente não consegue fazer SAX-VAX se juntar, a gente sempre tem um gap. Então, basicamente, vai ser uma linha que o SAX-VAX da catereter vai ser muito mais utilizado para polímeros, compósitos, esses tipos de amostras sólidas, você conhece bem. Uhum. Então, mas materiais fossem hierárquicos, por exemplo, mais... Isso. Poderia... Isso. Tá, entendi. Tá. Obrigada, Matheus. A linha do Leandro é uma linha mais no detalhe, entendeu? Então, se você precisa fazer um SAX ou um VAX ou alguma coisa que é no detalhe, aí você vai para lá. Não que ele não vai fazer resolvidos no tempo, mas a gente tem uma posição de detetor por vez que a gente faz a medida. Na catereter, dependendo, pode ou não ter duas, tá? Pode ter um segundo detetor acima, mas a regulagem ela é sempre comprometida, como a gente tinha também na SAX-1. Uhum, entendi. Obrigada. Não. Parabéns pela obrigado. Parte. Obrigado, Renata. Adolfo Moraes, você quer perguntar? Tudo bem? Boa tarde a todos. Vocês estão me ouvindo bem, né? Sim. Sim, estamos escutando, sim. Eu queria agradecer primeiro ao Matheus pela exposição. Eu fiquei curioso, Matheus, sobre a linha de CD, se vocês vão estão planejando em acoplar a parte de cinética do CD de Stop at Flow, e também, se sim, qual seria, se você já tem uma estimativa da resolução temporal que vocês conseguiriam, porque o experimento é muito mais sensível, né, do que um CD convencional, então, certamente, a resolução temporal de processos dinâmicos aí seria muito melhor, né? Então, minha pergunta é nesse aspecto. Eu sei responder a primeira parte, que é sim, nós estamos prevendo, mas vou pedir para a Ju ver se ela dá uma ideia da resolução temporal que eu não sei. Ju, você pode me ajudar aí? Oi, estão me ouvindo? Sim. Olá, Adolfo, tudo bem? Sim, nós estamos planejando fazer, provavelmente, resolvido no tempo. Mas a questão, tudo bem, a gente vai ter a sensibilidade maior, mas para a espectroscopia de CD, a gente tem uma limitação que é na modulação da produção da luz circularmente polarizada, né, que é com modulador fotoelástico. E ele trabalha a 50 kHz, então a gente teria essa limitação que daria ali em torno de 20 microsegundos, né, de resolução temporal. Isso pensando em fazer a medida acompanhando um comprimento de onda, né? Que daí a gente não consegue fazer a medida do espectro inteiro, já que demora um tempo para fazer toda a varredura. Então, uma outra alternativa seria fazer com microfluídica, né? Então, a gente poderia mover o feixe, né, em relação a ao fluxo, né, em diferentes tempos da reação. Aí o que vai depender vai ser a nossa eficiência de mistura, né, para disparar a reação, né? Então, mas isso está tudo, a gente está pensando sim. Aí existe uma outra possibilidade mais avançada ainda, que aí não seria depender da polarização feita pelo modulador fotoelástico, e talvez utilizar já a polarização inerente do feixe vindo da radiação síncron. E aí seria interessante que a gente conseguiria, por exemplo, iluminar a amostra de uma vez só, né, e conseguir o espectro inteiro, mas aí isso seria uma coisa bem mais avançada, que quem sabe a gente vai conseguir fazer lá na frente. Isso tá, não é promessa. É isso também. Esse de usar a polarização do feixe intrínseca não é promessa, que fique gravado aí. Mas vamos pensar na microfluídica, que talvez seja uma alternativa boa, né, para a gente conseguir fazer, que é mais factível. Tá bom? Ah, legal, obrigado, Ju. Rossa, quer falar mais alguma coisa? Você falou que tinha uma última pergunta no final, acho que a gente deu uma rodada, pelo menos. Pessoal, vamos abrir nas câmeras também para a gente tirar aquela foto para colocar nas nossas redes sociais. E no finalzinho também eu vou pedir para vocês esperarem um minutinho antes de sair, no final, para eu compartilhar dois recados com vocês aqui.
Então, Rô, se você quiser falar, comentar alguma coisa. É uma dúvida rápida, mas é uma curiosidade também, né? Quando se mostra na linha de Sachs, que a gente vai conseguir medir bactéria, né? Mas depois acho que você já falou, é a questão do detetor, né? Vocês vão chegar até 15 metros com o detetor, né? Uhum. E na realidade a gente vai medir só os dados experimentais, só a curva de Sachs mesmo, né? Na realidade, se você, por exemplo, destruir uma bactéria ou romper a bactéria, que você vai ver mudança morfológica e você vai conseguir detectar alguma coisa, né? Isso, é que nesse caso, o que a gente imagina fazer é a medida em fluxo, que a bactéria ela precipita, né? Uhum. Então, na verdade, o que a gente imagina é a gente vai ficar iluminando, abre e fecha, como se fosse várias iluminações, e a gente sabe o tempo que demora para o campo de visão se reencher. Então, a gente tem como se fosse 10 microsegundos de iluminação por bactéria ou por campo de visão de bactéria, né? Então, uhum. A gente não acredita... Assim, pelo que a gente nunca teve um estudo específico com bactérias, mas o que a gente tem visto com materiais similares é que esse baixo tempo de exposição não é suficiente para destruir a bactéria. Então, na verdade, a gente vai fazer flashes e as bactérias vão estar passando na frente do feixe e a gente vai estar automaticamente abrindo e fechando um shutter rápido. E a gente faz, na verdade, como se fosse só flashes. E isso aí, não, em teoria, não é para induzir nenhum tipo de degradação na bactéria. Obrigada. A vantagem, só voltando, a vantagem da gente conseguir medir coisas tão grandes não é só o tamanho do nosso túnel, mas o tamanho do feixe que é tão pequeno. Então, o Lê até fez umas contas agora há pouco, que o fato da gente ter um feixe bem pequeno e ter um túnel grande é que vai nos permitir ir para esses tamanhos que são realmente inatingíveis na maioria dos casos, né? Na maioria das linhas de luz. Nas simulações que a gente tem feito, por enquanto, para a linha, a ideia é que o feixe na amostra, Rô, ela tenha mais ou menos ele vai ser relativamente circular, ou muito próximo disso, 200 por 200 micrômetros. Então, você imagina que dá para a gente usar tranquilamente um capilar, por exemplo, de 1 milímetro, ou se quiser 1,5, 2, enfim. E o tamanho máximo, é claro que isso varia um pouco com a energia, fixando a energia em 10 ou 12 Kelvin, agora eu não lembro direito a simulação, a gente vê coisa até 1,5 micrômetro na distância, na maior distância possível. Então, a gente já está balanceando com tamanhos que dá para ver com DLS, por exemplo. Então, a gente vai conseguir um fator de forma de esferas de 1 micrômetro, por exemplo. Então, é isso que a gente está, em vez de ver aquele Q4, de poro e tudo, a gente vai conseguir ver esse fator de forma dentro dessas simulações que a gente está fazendo. Lembrando, né, só porque, claro que o Matheus, são muitas linhas, muitos detalhes e tudo, mas a ideia é que a linha possa trabalhar também variando a energia, de 6, 7 até mais ou menos 16, 17, quase 20 Kelvin. Então, você consegue brincar um pouquinho com isso também, pensando em Sachs anômalo, pensando também em tentar mudar um pouquinho o vetor de espalhamento, que você pode ainda aumentar um pouco. Então, vai dar para jogar um pouquinho com isso também. Pessoal, mais alguma pergunta? Alguém quer falar alguma coisa? Ou podemos partir para as fotos do seminário? Fotos? Não? Eu quero uma cerveja. Oh, não pode, por favor. Quarta-feira ainda, professor. Não, se bem que ontem a gente perdeu, né, professor? Então, olhem para a câmera, sorriam. Deixa eu pegar o pessoal que está na outra página também. Ô, Rô, Eneida, precisamos fazer um negócio para a Sheila de novo aí, hein? Vai que dá daqui da outra linha no Sirius. Eu vou ver se eu acho minha... Mas não demora 10 anos, né, para sair outra linha se a gente fizer um negócio desse. Ah, não mais pode, né? Então, só para lembrar aí, deixa eu falar só uma coisa, Leandro. Claro, lembrar, mano, por favor. A gente fez uma reunião da SBBF, na realidade era o Cone Sul de Biofísica, no ano de 2002, lá no Synchrotron. Eu acho que a Eneida, eu me lembro, participou. Agora eu não sei quem mais, o Pietro talvez tivesse ido. Vocês nem estavam começando lá em São Carlos, né? Não sei. Mas então, só para dizer para o Matheus que a gente é parceiro há muito tempo. Espero que cada vez mais. Bem bacana mesmo.
Excelente. Obrigado, viu, Matheus? Tudo de bom. Bom, espero não. Nós temos 5 linhas na divisão e 2 são do pessoal da SBBF, do Leandro e da Ju, então isso aí já mostra a relação 40%. Direta, a relação direta da SBBF com as linhas da divisão. Né? É isso aí. Bom, pessoal, eu vou colocar aqui, então, é para vocês compartilhando, são 2 recados, eu espero que vocês estejam vendo alguma coisa. Então, o primeiro é o nosso webinar da semana que vem, que é do professor Davi Perraria. Paulo, você me corrige depois a pronúncia. Ele é um professor que trabalha com teoria, é um seminário muito interessante que ele vai mostrar os métodos que ele faz de dinâmica molecular, associando com o estudo de mapas de densidade eletrônica de criomicroscopia, eletrônica de transmissão. Então, é bem interessante, vai ser o nosso, provavelmente, o último do ano. Também já estamos chegando em 9 de dezembro, na semana que vem, então ele é vai ser bem interessante também para você que quiserem, que gostarem. Se inscrevam, vai estar nas nossas redes sociais, que vocês podem seguir nos links que tem aí. E uma outra atividade também relacionada um pouquinho ao Sirius é sobre o Science Pub. Esse foi um evento que eu participei em maio. E quando eu participei desse evento, eu mencionei, claro, o Sirius como empreendimento, como obra na ciência brasileira. E o rapaz que organiza isso, esse é de um bar lá no Maranhão, ele se chama Lucas. E eu mencionei durante essa live que era interessante que você tinha uma participação da indústria nacional muito grande durante a construção do Sirius e tudo mais, que não era tudo comprado de fora, muito pelo contrário, a grande parte era feita aqui na indústria nacional. E aí ele teve a ideia de falar sobre isso, e a gente convidou, então, ele é um engenheiro no Sirius, ele chama Fernando Henrique Cardoso, muito curiosamente, é o nosso FHC. Achei que era o presidente falando do Sirius. Não é ele. É o outro, é o Fernando Henrique Cardoso, que ele vai falar sobre empreendedorismo junto com ciências e a influência disso no Sirius. É sábado agora, às 14 horas, também vou divulgar nas nossas redes sociais e tudo. Claro que sábado é um dia que às vezes é um pouco pior, mas é legal também para dar uma olhada. Ainda mais se a gente tem um pouco de interesse nessa parte de empreendedorismo. E como que fica? Pessoal, o que a gente tinha de... Não entendi, Eneira, desculpa. Como é que fica a parte do pub da cerveja? Science Pub. Então, aí vai ter que ser cada um. Vai ter que ser cada um com a sua. Própria, professora. Cada um pega o seu aí. Vai, sábado, né? É o dia da feijoada com caipirinha, 14h, é um horário legal, então você já viu que... E, bom, pessoal, o que a gente tinha para conversar, acho que era isso, né? Se mais alguém não tiver nenhuma colocação, agradecer mais uma vez ao Matheus pela disposição, por falar com a gente, muito obrigado mesmo. E a gente se vê na semana que vem, então. Matheus, transmite o nosso agradecimento e abraço ao Harry e ao resto do time, tá? Por favor, também. Uhum. Obrigado, Matheus. Obrigado, Matheus. Pandemia tchau, não boa acabou. Boa noite, obrigada, Matheus. Obrigada a todo mundo. Tchau, pessoal. Pandemia não acabou. Olha a máscara, álcool gel, lava a mão, distanciamento, tá? Por favor. A vacina está chegando. Isso, se cuida. Tomara, abraço. Mas a gente tem que dar chance para a vacina nos vacinar, né? Então temos que fazer a nossa parte. Isso. Tem isso também. Exato. Falou, Pietro. Valeu. Abraço. Valeu, Pietro. Tchau, tchau. Matheus, brigadão, viu, cara? Valeu mesmo. Valeu. Tchau, tchau, Jabá. Super bom, Matheus. Muito bom mesmo. Valeu, cara.